DJ Val Mix Fest. Eu conheço essa menina lá da vila. Os olhos dela me lembrou. Acho que foi essa que veio queimar uma erva com nós ali na social de um jeitado. Eu fico lembrando sozinho. Ela é como uma brisa que vem em direção a mim. Invasão automotiva. Sábado 19 de setembro, local Parque de Exposições de Vianópolis. Eu sou da favela, ela é lá do Parque Wayne. Eu na rua de terra, ela na Z4 do pai. Eu não corri naquela